Você me salvou. Não fala comigo. Eu não estou no clima. Como se atreve a me atacar em meu momento de tristeza? Por que me salvou? Porque você me salvou primeiro. E obviamente deu a você uma vantagem tática que não compreendo. Não foi uma tática. Eu não podia deixar você morrer. Por quê? Eu tentei destruir você desde que nos encontramos. Porque ser um herói não é saber se cuidar sozinho. É ser responsável pelas outras pessoas. Palavras sábias. É um antigo provérbio da Terra? Não, senhor. É um clássico da família Wachowski. Um cara me falou num barco. Um cara importante pra mim. Espera aí, que barulho é esse? Zorro, o Sonic e o Ouriço precisa de tanto resgate assim. Aquela raposinha esperta! Vem, cabeça dura. Ainda não perdemos. Lá na montanha, você falou que perdeu tudo. Igual a mim. Mas parece cheio de esperança e livre. Como você segue em frente, apesar de falhar de novo? E de novo? E de novo? E de novo? Olha só, eu não falhei tanto assim. Mas não fiz tudo sozinho. Achei uma família nova. Amigos novos. E você também pode. Não precisa mais ficar sozinho. Ai, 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 ai! Quer me matar com esse aperto de mão?